E aí pessoal, aqui quem fala é o Walkman666 e estamos aqui para mais um vídeo, dessa vez aqui de Robocraft. Como vocês podem ver aí, eu consegui VIP aí por um dia e consegui arrumar aqui meu robô, pintei ele, ficou pimposo, blindão aqui, fodão. Eu coloquei essas armas de Tier 9 porque as armas de Tier 10 eram realmente gastavam energia demais e matava pouco. Essas aqui gastam menos energia e tem quase o mesmo dano, então eu resolvi colocar 3 dessas aqui em cada braço aqui em vez de 2 em cada braço. E bom, eu tive que tirar as sniper porque eu não tinha CP o suficiente para isso. Mas ok, eu fiz essas modificações aqui no meu robô. Agora ele é um robô único e foda. Dá pra vocês comprarem ele na loja. Eu também fiz esse robô aqui. Ele é o avião Perfect Fly. Ele tá com algumas modificações. Ele tem o design do Perfect Fly, só que ele tem uma blindagem diferente, uma propulsão um pouquinho diferente, mas ele tá com a mesma pilotagem do Perfect Fly 1. Esse daqui é o Perfect Fly melhorado. Apesar de estar aqui como Perfect Fly, ele é um pouco melhor que o anterior. Eu tô com esse daqui, que é o robô 34. Esse daqui é mais pra você chegar rushando numa partida offline, coisa do tipo. Ele é bom. Coloquei um sistema de teleporte nele pra você dar um boost e cortar os inimigos com essa Tesla da frente. Eu ganhei essa Tesla, então por isso que eu coloquei ela aqui. Que é muito bom. Todos os meus robôs vocês podem procurar aqui por Okin, aqui ó. Todos os robôs que eu fizer daqui pra frente eu vou estar disponibilizando aqui na loja. Ó, tem a versão sem pintura do Perfect Fly melhorado também, ó. Azulzinho e branco, bem bonito também. Ficou bem foda mesmo essa pintura. Deveria ter repetido ali, mas meu VIP acabou depois que eu pintei. Temos também a carcaça original do Perfect Fly. Essa daqui você pode montar que nem o vídeo do Perfect Fly. Não sei porque eu tô com 2 cursores de mouse aqui, mas ok, né? Bug do jogo. Tá bem baratinho, você pode comprar por blocos aí de graça. Que dá pra você fazer bastante. Temos ele já pintado também, ó. Já pintado, bonito, ó. Ficou bonitão mesmo, hein? Eu fiz essa aberração aqui. Até que dá um dano bacana, mas não é aquelas coisas mais fodas do mundo. Caso você só queira só uma cabeça, se você não saiba montar a cabeça, tá aqui também. Essa cabeça aqui. Isso aqui é um helicóptero pra farmar. É bom também. Ó, já uma pessoa comprou ele. Também caso você não tenha as armas, mas queira o robô. Eu também tenho uma versão dele desarmado. E você pode colocar o armamento que você quiser. Ele já tá pintadinho, bonitinho. Temos o coelho. Esse daqui é bom. Esse daqui é bom mesmo. Voar e atirar. Muito bom. Temos isso. Isso daqui não ficou tão bom, mas ok, né? Temos aqui vários robôs aqui que eu fiz. Que disponibilizei para venda. Esse daqui na versão laranja e branco. Do meu robô. Esse daqui é a formatação antiga. Com as armas de Tier 10, Sniper, tudo. Tem até a bandeirinha do Brasil. Ele é bem bacana mesmo. E bom, pessoal, vamos aproveitar aqui. E vamos entrar aqui num Elimination, né? Tá, eu vou escolher esse daqui. E bom, vamos lá no Elimination. Eu não vou na Liga porque
Eu tô sem premium e só tô pegando time ruim, então eu não quero morrer direto, então eu vou simplesmente pegar esse daqui e vamos descer o cacete nos noob. É simples, prático e rápido. Ah, quem quiser também o código VIP que eu usei, eu vou estar deixando na descrição depois. Se eu não deixar, me lembrem aí que eu coloco para vocês. Esse código é um pouco antigo, mas funcionou. Tá funcionando ainda. Que é bom, né? Código VIPzinho aí. Eu consegui colocar uma foto. Aquela foto lá é a foto que eu usava antes no meu Twitter. Meu, os caras estão bem merchan mesmo, hein? Capinha do celular do Robocraft. Deve ficar da hora. Mas ok, vamos lá. Meu Master Chief. Não é o Master Chef não, que nem aquele programa lá da Ana Maria Braga. Mas ok, né? Vamos preparar uns noob aí pra tomar tiro. Esse meu match é mais pra anti-aéreo. Ele é muito bom pra lutar contra aéreo. Temos um trollzinho aqui. Ah, deixa eu ver. Ah, esse daqui é o antigo. Ah. Esse aqui deveria ser invisível, né? Mas nós não temos CPU infinita, né? Que nem os donos do Robocraft acham que nós temos. Tá, explotaram os caras. Vou subir aqui na montanha pra chegar rushando mesmo os aviões. Onde tiver aviões, é lá que nós vai. Ah, já tô vendo já o outro avião. Eu preciso chegar lá pra matar ele. O cara tá voando muito longe de mim. Caiu. Eles têm dois grandes helicópteros. Me achou já. Eu sei que eu acabei entregando minha posição ao fazer esse escudo, mas ok, né? O cara não vai enfrentar um antiaéreo de aéreo. Provavelmente ele vai mandar outro pra vir atrás de mim. Eu vou descer e pegar eles por trás. Pega meio mal, mas ok, né? Eu tô atrasando os aéreos deles assim, que é bom. Oh, merda. Me ferrou as armas que eu tinha nos braços. Ixi, velho. Nossa, que muito hard. Ah, velho. Os caras me focaram. Vixe, me lasquei nessa. Me lasquei muito hard ali.
Vamos ver aqui como que foi o progresso. Será que eu consegui um Onkrat bom? Acho que não, né? Não. Um Onkrat bosta aqui. Nossa, agora esses Krat aqui só. Aff. Mas bom, pessoal, é isso. Quem gostou do vídeo, dá um like, dá um favorito, se inscreve no canal quem já não for inscrito. Compartilha nas redes sociais para os seus amigos. Se vocês quiserem aí a calota do Perfect Fly, vocês podem comprar aí. É só pesquisar por Okian666 e aí você vai encontrar todos os meus robôs aqui. Ó, esse daqui, ó, é a calota do Perfect Fly. Você simplesmente coloca as asas e os props e aí você coloca a quantidade de arma que você quiser. Ela tá igualzinho a do vídeo. Ela tá. É, eu fiz ela com menos vidro do que no vídeo. Por causa que aqui, ó, ela seria oca para você colocar o banco. E também você colocar o sensor de movimento, que é aquela placa de velocidade. A placa de velocidade já usei lá no outro robô. Mas ela seria isso daqui, ó. Ela seria essa placa aqui. Essa placa aqui você pode colocar no seu robô. Ela fica até bacana pra você colocar. Deixa eu ver uma coisa. A placa de velocidade aqui, ó. Dá pra colocar no Perfect Fly e nos seus outros robôs. Tô com um monte de bandeira aqui. Ganhei bandeira até da. Ó, vou deixar essas três bandeiras aqui. São as bandeiras que eu mais gosto. Essa daqui é mais por paisagem. Mas eu lembro dos meus amigos aí do exterior aí. Então, é, vou ficar com essas bandeiras aqui. Talvez eu enfeite algum outro robô mais pra frente. Mas é isso, pessoal. Quem gostou do vídeo, dá um like, dá um favorito. Se inscreve no canal quem já não for inscrito. Compartilha pros seus amigos nas redes sociais, tá? E se vocês querem também sugerir que eu crie ou mostre como montar certo tipo de veículo, ou vocês querem pixel art, coloquem aí nos comentários, que em breve estarei colocando aí mais vídeos de Robocraft. Então é isso, ó quem falou, ó quem vazou e fui!